A promoção com qualidade. Jamin Duque foi dormir na igreja. Cala a boca, me agarra e me beija. Dá dizer que já tem compromisso. Sou mãe velho miúda, esquece isso. Só pensa com uma santa, afinal é uma puta. Ai, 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 ai. Só pensa que é Betina, afinal é mundinho. Ai, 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 ai. Eu não quero saber, vou puta. Vou puta, vou puta. Valdi Pro, a promoção com qualidade. Tongue.